meus amores, e aí, como é que vocês estão, gente? Hoje é meu aniversário e chegou o dia de a gente conhecer a praia. Já amanheceu, a gente chegou 1 da manhã aqui no hotel. Eu tenho até que arrumar a cama, me maquiar, que eu tô sem base, passei protetor solar. Gente, aqui tá muito quente. Tô vendo a praia um pouquinho daqui. Meu Deus, gente, eu não tinha visto. Eu só tinha vindo aqui à noite, aqui nessa varandinha. Olha lá a praia. Olha. Gente, ai meu Deus, ele tem que ver isso. Ele não viu também, ele tá banhando. É porque isso aqui tava fechado, ó. Eu acabei de abrir, né? A gente tava com o ar-condicionado aqui, tá bem geladinho aqui dentro. Aí eu desliguei agora, pra gente sentir o calor lá de fora. Enfim, vamos tomar café da manhã. O café da manhã vai até às 10. E no nosso pacote que nós comprou, é incluso café da manhã. Então a gente vai correndo pra tomar. Agora é 9 e alguma coisa. A gente acordou bem um pouquinho tarde, porque tava muito cansado. Nós fomos dormir 4 horas da... Eu tô escutando o barulho da praia, do mar, do oceano, sei lá o nome. Do mar, gente! Gente, eu vou virar a câmera. Povo, o que é aquilo? Gente, olha lá. Olha as ondas. Ai, gente, tô muito ansiosa, meu Deus. Só tenho a agradecer a Deus por mais um ano de vida, por um ano de saúde com a minha família. Graças a Deus, gente, tô muito feliz. E a gente não pode deixar o melhor presente, né? Que eu me presenteei com a passagem de avião e pra conhecer a praia, né, Eli? Ele tá ali, ó. Vou arrumar. Que isso, macho? Não me passa vergonha. Agora eu vou arrumar o quarto. Essa aqui é a nossa cama. Aqui tem uma mesinha que ele tava editando, trabalhando, né? Aqui tem a varandinha que dá pra ver o mar lá de daqui. Mas o mar mesmo dá pra ver mais daqui, ó. Tá vendo? Mas enfim, aí aqui tem uma TV, o ar-condicionado. Já mostrei isso tudo no último vídeo, gente. Então quem não viu vai lá assistir. E é isso, nossas malas estão ali. Vou arrumar agora a cama. Aqui a cama assim, os travesseiros estão lá embaixo. Tava desse jeito aqui quando chegou. Aí, gente, eles deram um pacotinho aqui, ó. Infelizmente vai ter que mostrar o nome, né? Mas não é parceria, não. Aí aqui tem o controle do ar-condicionado, que inclusive eu acabei de desligar, tava muito frio. Aí tem esse controle aqui e esse aqui, que eu não sei pra que que é. Eu sei que um é da TV, né? Eu acho que o outro é pra cá. Já estou pronta para tomar o café da manhã. Não coloquei nada de biquíni porque depois do café da manhã a gente vai voltar para cá, ainda pro hotel, aqui pro nosso quarto, né? O Eli vai terminar de editar um videozinho que ele tem para editar lá, né? Primeiro trabalho. E aí depois que ele terminar de editar, vamos ficar livre para ir conhecer a praia, para ir almoçar em algum restaurante aí, né? Perto da praia. Enfim, passa ele pitinho de tá rosa aqui, mas daqui vai tudo bem. Vamos lá, né? Porque 10 horas acaba o café da manhã. Esse cartãozinho aqui, a gente entra aqui nessa porta. Deixa eu apagar aqui a luz. Tudo certinho aqui. Beleza, vamos. Vamos conhecer agora o hotel de dia, né? Porque a gente chegou à noite. Vocês têm noção, chegar à noite, ó, fecha. Aí ela fica já fechada, não abre mais. Olha como é que é o hotel. O hotel é assim, meio bonitinho. Aqui é a partezinha... Mas ele tem piscina, ele, naquele corredor ali você vai reto. Só que ele vai mostrar a piscina no canal dele, o espaço da piscina. Eu não vou mostrar aqui, porque senão vai ficar tudo a mesma coisa, né? Se eu gravar aqui, não tem nem pra que vocês irem no vídeo dele. Então eu não vou gravar aqui, pra vocês irem lá. Aí vai mostrar outras coisas que eu não mostro. O corredor é assim, vamos pegar o elevador agora. Nossa, cara, tô muito feliz. Eu já decorei aqui, é só ir reto, aí tem o elevador ali e desce. O nosso andar é o terceiro. Terceiro andar. E nosso quarto é pra lá, ó. Tá vendo? Não vou dar muitas informações, vai que alguém vem aqui na minha porta de madrugada. É não, Eli? Dá umas informações? Tá, as câmeras. Mas aqui é legal, gente. Olha aqui. Olha, gente, do lado do elevador tem essa varandinha. Do próprio hotel mesmo. Não tem nenhum quarto aqui, não, ó. Olha isso, cara!
Mano, eu tô conseguindo ver só porque eu dei zoom, porque eu tô sem um óculos, ó. Eu tô no celular aqui, tô vendo tudo no zoom, ó. Cara. Só que a gente não vai nessa praia. Essa praia que fica de frente do hotel. A gente quer ir mesmo era Ponta Negra, que é a praia mais famosa, que tem o Morro do Careca, enfim. Se vocês pesquisarem lá Morro do Careca, Praia da Ponta Negra, vocês vão ver. Mas olha isso, gente. Meu povo, isso é surreal, cara. O bonitão esqueceu. É aquele, nossa coisa. É. Esqueceu o celular dele. Como não. É que a pessoa sai sem celular, velho? Deus me defenderei. Faz assim, a coisa fica verde, já tira e já vai, pode abrir. Muito fácil, velho. E eu quebrei minha cabeça ontem pra abrir isso. Cadê teu celular? Ah, eu vou. Bateu a porta. Eu vou levar o fone. É o fone, não, o microfone, ó. Ah, tá caindo. Porque tá ventando muito, gente. Bom, agora estou testando aqui o microfone. Coloquei porque tá ventando muito lá fora. Vocês estão conseguindo me escutar melhor? Eu acho que nem faz diferença falando, né? Mas acho que se eu falar assim perto, mas tipo, oi, gente. Aí, né? Estamos aqui no elevador, na Eli. Coloquei esse vestidinho aqui, peguei meu tripé, porque a gente vai gravar tudo, né? A gente comendo. Sim. Eu não sei nem onde que fica esse negócio de cozinha. Não vamos sei. Ter que procurar. Eu acho que não sabia que eu acho que era no 2. Eu não sei. Vamos perguntar aqui. É onde os hóspedes tomam café da manhã, tem as mesinhas. Bem legal, lá tem suco. Só tenho que perguntar como é que eu procuro coisa, né? Porque no pacote tem. Como é que é bufete de café da manhã. Gente, agora vamos comer. Peguei aqui pão, queijo, pão de queijo e esse negocinho aqui, tá? Tá muito quente, gente, agora são 9h29 e tá muito, muito, muito quente. Parece que é 2 horas da tarde, sério. Peguei um suco de acerola, tá, inclusive tá sem açúcar. Não sei nem se vocês estão conseguindo me ouvir, porque aqui tá muito barulho. Por isso que é bom o microfone. Ah, vou pegar aqui o açúcar, ele tá aqui, ó. Oi. É porque não tá pegando ele. Vem pra cá, ó. Senta aqui. Mas não vou fazer certo aqui pra pegar. Acho que vai. Enfim, é isso. Agora a gente vai comer. Voltamos para o quarto, porque ele tem que editar um vídeo aqui, ele tem que terminar, na verdade, ó. Ele vai terminar aqui esse vídeo. Por enquanto eu vou ficar aqui deitado esperando a hora, né? Agora é 9h44, já tomamos café da manhã. Enfim, nesse vídeo eu ainda vou conhecer a praia, vou mostrar o lugar que vamos almoçar, vou mostrar tudo. E no vídeo do Eli, ele vai mostrar outras coisas. Ele quer fazer uns passeios lá na praia, né? Não sei se vai ter passeios lá. Ele vai mostrar outras coisas, né, gente? Então não se preocupe que os conteúdos não vão ser iguais. Vai ter muito conteúdo bom aqui e muito conteúdo bom no canal dele também. Ele já terminou de editar, já arrumei tudo, tá? Gente, é sério, é surreal essa visão, cara. Vocês não têm noção. Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui. Vamos agora ir lá na praia. Vamos pedir o Uber e ir pra praia de Ponta Negra. A gente poderia muito bem atravessar aqui a rua e ir nessa aqui, né? Mas eu prefiro ir... É a minha primeira vez indo na praia, vendo ela bem de pertinho mesmo, na Ponta Negra, que lá é muito famoso. E assim, tipo, lá é muito conhecido, né? Então, sempre que eu ver uma foto de uma pessoa lá na praia da Ponta Negra, aí eu vou lembrar da minha primeira vez, né? Porque aqui eu quase não vejo ninguém tirando foto. Agora lá é muito conhecido. Gostei daqui de dia, né? Ele tá gravando pro canal dele, sim. A gente vai lá na piscina. Então vão acompanhar no meu vídeo e também no vídeo do Eli, tá, gente? Muito lindinho. Aí vocês ajudam nós dois, eu e ele. Tá limpando aqui a câmera, bichinho. É top, mano, esse bichinho pra limpar. Olha, o negócio do óculos. Vamos mandar com ele. É pra cima e pra baixo. Chegamos no Morro do Careca, gente. O famoso Morro do Careca, olha a praia. Agora você tá vendo bem de perto. Tô escutando barulho, né? Eu não tava escutando. Aquele barco ali, ele faz um passeio que vai por trás do Morro do Careca. Vamos ver pro canal dele que ele vai fazer, eu acho. E essa é a praia, gente, de Ponta Negra. Famosa praia de Ponta Negra. Aqui estamos bem em cima do Morro do Careca. Agora vamos passar aqui protetor solar. A gente só tá meio inseguro porque a gente não sabe como é que faz pra deixar a bolsa, entendeu? Tipo, vamos ter que ficar a bolsa mesmo, pro mar. Oh, não tem o que fazer, velho. Não tem com quem deixar a bolsa, entendeu?
E eu tô gravando dela. E agora vamos lá, mano. É. Não tem outro jeito, né? Tem outro jeito? É aqui mesmo? Vamos descendo aqui, né? Aqui, mano. Primeira vez na praia. Continuando. Vamos lá agora. Reação pela primeira vez. E aí, Jenny, qual é a sensação? Qual é a reação, Jenny? Gente, eu tô... Nossa, é muito... Jenny, grava um pouquinho mais embaixo pra aparecer teu rosto. É muito top, mano, a praia aqui. Olha aí. Gente, é muito macio. É macio? Mano. Jenny, tu fala pra cá que eu falo pra aí. Tá. Esse aqui... É, não, é pra cá, pra ele, pro teu celular. Ah, tá. Vai, fala com eles. Gente, a areia é tipo muito... É muito macio. Mano, é muito top. É muito top a areia. Olha só, filma aqui, gente. Tá, é muito top, mano. E olha o barulho do mar, o barulho do mar. Olha esse barulho que delícia. Vamos agora. Minha mãe disse que não vai entrar muito lá dentro. É? É. Tá, puxa, vamos ver. Olha aí. Tá. Jenny, olha aí, ó. Eu não vou gritar. Olha, tu pisa. Tu tem aqui de perto dela, olha aí, ó. Olha, tá, poxa. Filmeu. De pertinho. Olha aqui, ó. De perto. Olha aí, mano. Olha aí, olha isso. Jenny, caraca. Fica lá na frente pra filmar a coisa em tu, olha. Eu tava na praia, caralho. Eu tava na praia. Mano, olha isso, velho. Top demais, velho. Mano, é incrível, velho. É tudo aquilo que a gente imaginava. Olha só, alto, segura, tá, poxa, vamos voltar? Corre, que deu merda! Corre, nada! Corre! Aqui, corre! Eu tô, tá filmando tu? Tá esticada a câmera, relaxa! Corre, Jenny! Corre da água! É top, é bem quentinha, velho! Nossa, que incrível, mano! Agora, mano, eu tô gravando só aqui. Pera, eu vou ver tudo rapidão, só pra me ver. Tá. Meu Deus, eu tô num sonho. É um sonho. Vou botar meu óculos e vou lá. É. Agora é a reação da bonita indo. Vai lá. Eita, bagaceiro. Vai pra praia. Dá um tibum logo aí. Iu! Vai, gente. É quentona, mano. Eita, olha só a correnteza que vem aí. É onda, caralho. Tá cheio de sal no cabelo agora. Olha isso, velho. É top, velho. Nossa, mano, é pesado. É o... Vai. Vai lá, gente. É muito quente. Cara. Agora, Jenny. É agora. Lá vem a outra. É salgado. É salgado? É salgado, muito salgado. Eu quero provar. É muito salgado. Meu Deus. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life. So... Agora estamos aqui, ó. É, atrás do... É tipo atrás do... Do lado do Morro do Careca. O Morro do Careca tá bem ali, ó. A gente tá aqui perto dessas pedras, porque aqui fica mais de boa a onda. Eu achei a onda de boa. Não achei a onda tão agressiva, não. Achei ela bem tranquila. Às vezes ela vem muito forte, normal, né? Mas olha essas pedras. Que legal. Parece que eu tô num filme, gente. Eu juro perante a Deus. Eu tô no filme. Eu tô sonhando. Alguém me acorda, velho. Olha isso. Baixo nas pedras.
Olha que lindo, velho. A natureza. Eu só consigo olhar pra isso e imaginar quanto Deus é perfeito, velho. Deus é muito perfeito. Foi Deus que criou isso. Isso não se fez do nada. Foi Deus, mano. Olha isso. Deus é perfeito. Pra que pagar bronze? Olha só. Eu tô pegando bronze. Olha isso, gente. Surreal, cara. Não tem nem... Não tem nenhuma hora que eu tô aqui na praia. Não tem nenhuma hora, na verdade, velho. Olha isso. Olha. É muito doido isso, gente. Sério. As pedras, agora vamos pra lugar normal, né? Aqui é a parte onde fica as pedras, aí dizem que aqui é mais baixa a onda. A gente tava lá pra lá, quando nós conhecemos a praia pela primeira vez, né? Vamos voltar pra lá, porque aqui é muita pedra. Chega, o pé dói, velho. Que tamanho desse pé? Olha isso. Gente, vocês lembram que eu tava querendo uma saidinha de praia? Tipo aquele pano que coloca na areia? Eu achei, olha, esses aqui que tem aqui. Vou comprar um. Estou simples de... Ah, R$20, tá de boa. Minha câmera toda suja, mas eu pedi assim nessas lojinhas de banquinha, de coisa. Aí eu pedi sem álcool, porque eu não gosto. Famoso crepe que todo mundo pede, ó. Aí tem até o nomezinho, se a pessoa quiser, né? Ó, tá vendo? Tem que fazer ele agora. Olha aí o crepe, gente. Que legal. É EJ, de Eli e Jenny. No apartamento, ó, no hotel. Gente, meus pés estão tudo cortados por causa da negócio das pedras. Se eu não tivesse ido nas pedras, eu tava de boa aqui, ó. Tava de boa. E amanhã que vai começar os passeios, como é que eu vou gravar com os pés ardendo? Eu vou ter que ir na farmácia ver alguma coisa pra melhorar. Viemos aqui na praia, a gente tá bem aqui de frente do hotel. E aí eu coloquei um band-aid. Eu não, né? Eu ali, ó. Ele me ajudou aí, tentou colocar mesmo.
Olha aqui, tô cheio de band-aid. Ai, meu pé é muito estranho, mas... O Henrique me ajudou. E a câmera tá toda suja. Viemos aqui pra ver a... Gente, isso é muito louco. Olha lá, não tem fim, cara. E é escurão, ó. O pessoal banhando, hora dessa. A praia aqui é quentinha, a água. Eu juro, não é gelada, bem quentinha mesmo. Meus amores, chegamos aqui já no nosso quarto, no hotel. Gente, o que acontece? Vou explicar tudo pra vocês. Nós estávamos lá na praia curtindo de boa, aí nós foi nas rochas, que é perto do Morro do Careca, né? Pra conhecer as rochas e também pra andar na boia, porque tava gravando pro canal dele, foi bem nessa hora. Aí eu tava andando, né? Aí beleza. Aí meu pé foi bem na rocha, aí veio a onda e eu me segurei assim na rocha e... Aí saiu rasgando meu pé todinho, ó. Tô aqui com band-aid, ó. Band-aid. Aqui tá rasgado, esse aqui tá rasgado. Esse outro aqui, ó. Olha, rasgado também. Tudo rasgado. Começou a arder muito, começou a sangrar também. Começou a arder muito. Tipo, sangrou pouco, só que ardeu muito. Porque a água é salgada, então meio que queima, entendeu? Então foi um pouco muito ruim. Eu achei essa parte bem ruim, fiquei muito triste depois disso. Não consegui mais gravar. Eu fui até comer um crepe pra tentar distrair minha cabeça. Mas isso mexeu muito com o meu psicológico. E aí nós acabamos de ir na farmácia, compramos aqui, ó. Vou mostrar o kit pra vocês. Eu fiquei chorando muito, fiquei muito triste. Tô triste ainda. Amanhã tem passeio bem cedinho, cara. O cara vai vir aqui nos buscar às 7h40 da manhã. Cedo. Então, 6 horas da manhã, nós temos que estar prontos já. E aí é isso. E isso mexeu muito com o meu psicológico. Por quê? Amanhã tem passeio, vamos conhecer várias praias, vamos conhecer vários lugares legais. Rio do Fogo, amanhã vamos para Rio do Fogo. Pesquisem no Google, Rio do Fogo, Natal. Vocês vão ver que lugar maravilhoso, que lugar lindo. Eu tô muito ansiosa pra gravar tudo pra vocês. Compramos aqui essa água oxigenada, ele mandou passar. Mixelar! Não, tá aqui oxigenada. Ele falou mixelar. Não tá mixelar, não? Oxe, ele falou água mixelar. E será que pode passar? Vamos tentar, mano. Eu vou pesquisar no Google. Porque ele colocou, né? Enfim, compramos band-aid também. Aí compramos essa pomada aqui pra passar a noite, dormir com ela e com band-aid. O homem lá da farmácia disse que amanhã vai estar melhor. Aí band-aid grande pra esse aqui, que ele tá muito grande esse aqui, ó. O Eli até tampou aqui, gente. Quem fez esse negócio aqui no meu pé? Que fofinho, né, gente? O Eli. Enfim. Aí esse aqui, que eu esqueci o nome disso aqui, é... Ai, gente, como é que é o nome disso aqui mesmo? Esqueci, não tá aqui não, olha. Ah, gases, compressas de gases. Vou finalizar o vídeo aqui, porque eu vou começar outro. Agora eu vou conhecer o centro, vou ir vou em vários lugares, quero gravar tudo pra vocês. Então, é isso. Vou finalizar esse vídeo aqui, porque esse vídeo foi de conhecer na praia, andando um pouco, conhecendo tudo. Agora eu vou no centro à noite, que vai ser outro vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva aqui no canal. E é isso, beijão. E até o próximo vídeo.